Como eu disse, gente, eu tô ficando desacostumada. Hi, eu sou a Lilê, bem-vindos ao meu canal. Consegui só falar agora, porque logo que eu acordo, minha voz é terrível, ainda tá meio rouca. E aí eu já coloquei o lookinho. Hoje é meu primeiro dia de férias, tô muito feliz. Vou bater perna. Vou comprar as coisas pros 3K, porque não deu tempo. Enquanto eu trabalho o dia inteiro, eu almoço lá no serviço, porque não dá pra me ficar indo e voltando. E aí, quando eu volto, dá pra sair à tarde, né? Quando eu saio do meu serviço, mas não deu tempo, porque eu tive um aniversário. E isso. Agora eu estou assim com esse lookinho lindo e maravilhoso, com a minha tornozeleira. E vou sair então. Aí eu vou mostrar meu dia pra vocês, que é meu primeiro dia de férias, vou bater perna, então vou mostrar pra vocês. Se vocês gostam de vídeos assim de vlog, deixa o like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Tem vídeo toda quarta e sábado. E me segue lá no Insta. Então, vamos lá. Mamãe já pegou pratinho. Será que eu falei, mãe? Eu não sei se eu falei. Eu tô preparando a festinha dos 3K, gente, com tema de festa junina. Porque eu alcancei os 3K bem na época junina, né, mãezinha? Então a gente vai comemorar para sempre lembrar. Ó, aqui tem muito doce e embalagens também. E a gente tá vendo embalagens para colocar amendoim, fazer as coisinhas de festa junina, né? E se for assim, pratinhos? Pratinhos, não é muito grande para colocar? Eu coloco um guardanapo e coloco uma mesa. O que Ah, você acha? pode ser, mãe. Então vamos pegar um Que pratinho. cor que você quer? O guardanapo vai ser azul. Ah, pode ser bem colorido, mãe. Se tiver verde, pega verde. Verde? O laranja também combina, sei lá. O laranja é bonito, né? Tá, então pega laranja. Tem que ser bem coloridão, mãe. Vou colar amendoim aqui. Então, tem Então até é uma isso. lista aqui. Ah, tem uma lista aí? Tem lista. Bom, porque senão a gente nunca sabe o que precisa, né? É um potinho pra pôr algodão doce. É um potinho pra pôr algodão doce. Então vamos lá. Ah, lembra de cactos. É que lindo. Bonitinho, né? Mas parece que tem que ser de cactos. Olha, de pôr bolo, mãe, que lindo. Nossa, eu tava Olha, sentindo que ali. lindo. Esse 196, mãe. Tem um vidrinho. É. Mas a base é muito colorida, tem que ser Chama, mãe. assim. É, esse roda, né? É Olha, mãe, esse aqui. Forminha. Com tampa. assim também é bonitinho pra pôr amendoim. Ah, não, Mas isso é aí é pra fazer o quê? bolo. Bolo? E vender assim, Bolo né? assado, né? Não, mas também, se você quiser colocar amendoim. Se você comprar, pode. Comprando, você pode fazer o que você quiser, mãe. Quem que papai pegou por antes? Não sei. Os potes acho que é pra cá, hein? Ah, então vamos pra cá. Grande, né, esses potes, mãe? Então, eu tenho um pouquinho menor, né? Esse aqui, mãe, é aqueles. É, mas é grande, né? Tem um vendedor que vende milho na manteiga, assim, aí ele coloca nesses potinhos. Nossa. Mas pra colocar na festa é muito grande. Assim também, pra colocar um pouquinho de amendoim também ia ficar bonito. Mais apagado, né? Acho que esse laranja é melhor, aparece Sim. mais. Agora vamos ver num potinho, num copinho. Tá. Achou? Gente, eu ia mostrar tudo que eu fosse comprar, mas foi uma correria porque minha mãe tem que voltar antes do meio-dia, porque tem que acordar meu irmão, tem que fazer almoço para minha avó, né? Então aí tem que voltar antes. Aí, nossa, a gente correu muito. Mas tá, a gente comprou as coisinhas para fazer a festinha dos 3K. Eu vou fazer mesmo a festa no sábado, porque a minha tia quer participar também. Aí a gente só tá preparando mesmo. Aí eu vou mostrar pra vocês, né? Preparando, porque também isso é gostoso de mostrar. Deixa eu virar a câmera aqui. O iPhone não tem o negócio de virar a câmera. Isso me. Como fala? Não é que atrapalha, mas não é tão prático. Peraí. Ó, compramos esse pratinho aqui, xadrezinho vermelho. Ficou tudo colorido. Ah, ali as coisas que meu irmão fica estudando. Esse aqui, a gente vai colocar o amendoim salgado. Desculpa, bem coloridão mesmo, pra ficar bem. E não compramos muita quantidade, porque vai ser só a minha família e a família da minha tia, né? Minha avó também, né? Mas se ela quiser participar, né? É que ela não pode Eu comer não muita posso coisa, comer, né? né? Ó, aí o. Como fala? Esse aqui, mãe, é guardanapo. Gente, isso aqui é pé de moleque. Gosto muito de pé de moleque, mas não tanto quanto pé de moça. Gente, vocês já comeram isso aqui? É muito bom.
E o cachorro não para de latir. Eu ainda esperei pra gravar, mas... Ai, gente, eu pedi pra minha mãe fazer maçã do amor. Vou mostrar tudo pra vocês. É, fazendo os doces, que ela vai fazer curau, vai fazer maçã do amor. E algodão doce também minha mãe vai fazer. Então, aí ela comprou esse saquinho pra colocar. Ó, esse aqui, a gente... Nossa, achou um muito bonitinho, mas aí não tinha 3 metros. E a mesa precisa de 3 metros. A gente pegou esse verde, que também combina com prato e guardanapo. A gente pegou esse aqui, que são um balãozinho. Depois a gente desmonta e guarda, né? Mas pro ano que vem a gente vai fazer, ó. Esse aqui. Cada balãozinho desses foi quase 5 reais. E o pequenininho foi 1 real cada. Esses pequenininhos. Fica bem bonito. É lindo. E, ah, deixa eu contar a história do pé de moça. Como que eu descobri que eu gostava de pé de moça. Foi assim. Eu estudava. Numa escola... É escola estadual, né? Que fala. E aí o professor de ciências, ele... Do nada, ele levou um potão, assim, de pé de moça. Eu nunca tinha comido. Gente, quando eu experimentei, eu não sei se era fome, porque eu ficava o dia inteiro na escola, o que que era, mas pra mim foi a coisa mais gostosa do mundo que eu tinha comido. Aí, depois disso, eu gosto de pé de moça. E eu sempre compro nessas épocas, assim, de festa junina, assim, né? E eu, quando tem, eu como também. Eu gosto muito disso aqui. E, ah, aí compramos o amendoim, assim. Eu ia comprar o tipo japonês, só que ele é muito duro, né? Então, aí eu comprei assim. Aí a gente vai comprar ainda coquinha, mas ó, por enquanto a gente comprou só esse chazinho. A gente vai comprar coquinha também. Ó, a mamãe aparecendo. Né? A gente vai fazer pipoca, se der tempo pipoca doce. A gente, desculpa, esse cachorro latino não é nosso, mas é porque o vizinho pegou três cachorros, hein? Três cachorros. E aí um late, outro late, nunca tem descanso. Ou é um ou é outro. A gente vai fazer pipoca, algodão doce, curau. Eu já falei, maçã do amor. Ah, vai ter vários doces, gente. Daí no dia mesmo eu mostro. Mas é que hoje é quarta. A gente vai começar a preparar na sexta. Aí eu vou mostrar e vou mostrar a festa. Então hoje é só um vlog mesmo do que a gente comprou, né? E vai ter vlog também de comprando os preparativos do aniversário da Júlia. Que consequentemente é meu também. Porque eu faço dia 17 de agosto, ela faz dia 21. Aí eu aproveito a festa dela. Pra cantar parabéns. Mas aí a gente ama fazer a festa, assim, preparar, sabe? Aí, não vou contar ainda o tema, mas quando eu for comprar as coisas, eu vou ter que falar, né? Mas por enquanto, não. Então, siga a gente, né? Se inscreve no canal. Gente, dormi a tarde inteira. Acordei agora numas 5 horas. Aí eu levantei, eu ia mostrar organizando meu quarto. Mas assim, foi só pra tirar mesmo a roupa que tava aqui, sabe? Essas coisas assim, então eu nem gravei. Vou mostrar agora que eu já dei uma organizada. Ó, aí tá a escrivaninha, as coisas. Como sempre, gente, tá organizadinho, dobradinho. Desse jeito, o guarda-roupa também eu dei uma organizada. Porque vai usando, a gente não coloca no lugar, né? Então, fechei também as portas, né? Porque nunca tá fechado. Aí tá assim, organizadinho. Dobrei bonitinho. E pra comemorar meu primeiro dia de férias, eu pedi pra minha mãe fazer gyoza. Eu já fiz aqui no canal mostrando os ingredientes, porque eu faço de carne moída, não faço com aquela carne de porco. Meu tio veio aqui e me ensinou, mas é difícil. Então a gente faz carne moída que é mais rápido e fácil. Então, aí a gente vai lá refogar a carne e... Ai, esse cachorro de novo, gente, o dia inteiro. E aí a gente vai lá fazer, eu vou mostrar só fazendo mesmo, não vou ensinar vocês. Se quiserem, tem no canal, tá? Deixa lá. Gente, fiquei na função de... refogar a carne moída. Deixa eu dourar um pouco esse alho. Ah, já vou pegar a carne moída, senão vai começar a pular isso aqui. Tempero, gente, é a gosto, mas eu vou colocar esse aqui, que é o sazon de carne. A gente sempre tem sazon. Tá diferente, mãe, com esse sazon? Vou colocar sal. Gente, coloquei sal, coloquei sazon, um pouquinho de pimenta e rondashi, que é o temperinho japonês.
Vou deixar apurar um pouquinho. E aí depois já vai entrar com o repolho. Agora a gente coloca o repolho. Você apareceu no meu vídeo já, não é? Muitas vezes. Não, hoje. Ah, eu acho que sim. Ah, já. Foi lá no Dota. A gente comprando as coisas da festa junina. Rumo aos 3K. Rumo não, a gente já tá nos 3K. Agora é rumo a 4K. Nossa. Aí fica assim. Aí esse é o recheio do gyoza. Gente, tirei 3 pacotinhos da massinha. Ele é bem fininho, ó. A gente já compra ele assim. Ó, marca. Eu compro de um lugar que vende coisa japonesa. A gente descobriu, não sei por que a gente descobriu. A gente pesquisou e ele vendia. E aí eu fiz o recheio de carne moída com... como chama isso? Repolho. E agora eu vou montar. Ó, aí eu pego uma massinha. A gente já mostrei no vídeo, mas eu vou mostrar de novo. Aí coloca assim um pouquinho do recheio. Aí passa um pouquinho de água aqui na bordinha e fecha. Desse jeito assim. Aí vai fazendo as ondinhas. Fica desse jeitinho assim, ó. Fica bonitinho, perfeitinho. Então vou fazer todos, aí depois eu mostro pra vocês que esse processo é demorado e é a mesma coisa que eu vou fazer até acabar as massinhas, que tem um montão aqui. Mostrei, né, pra vocês, tem um monte. Gente, terminamos de fazer. Até que é rapidinho de terminar de fazer esse aqui, agora minha mãe vai fritar. Uma coisa que a gente aprendeu com o meu tio, precisa disso aqui, ó, borrifar água em cima para não ficar duro. Então, já peguei esse aqui que eu não tava usando, aí a gente já deixa para água. O que você está preparando, mãe? O que você tá preparando? Mingau. Um mingauzinho para colocar também? É água com maisena, gente, que a gente vai colocar aqui para ele formar aquela casquinha. Gente, eu tenho que comer rapidinho aqui, porque minha amiga do serviço, ela chamou para mim no shopping, eu falei que eu vou. Ó, aí ficou assim, delicioso, gente. Aprovado. Nossa, como eu gosto disso, gente. Ó. E fica assim. Minha mãe que frita. Fica perfeito. Delicioso. Mas agora tem que me trocar, senão ela vai passar aqui e eu não vou estar pronta. Gente, já cheguei em casa, não mostrei meu passeio no shopping, porque é como eu fui com a menina, né, com a minha amiga do serviço, eu não mostrei porque elas não gostam de aparecer, então, né, não gravei. Mas eu vi que abriu Starbucks aqui em Araçatuba, pelo menos agora o interior tem Starbucks. E aí eu vou mostrar pra vocês amanhã certinho, eu filmo como que ficou o Starbucks aqui da minha cidade. Que eu vou no shopping com a minha mãe amanhã, aí eu consigo gravar melhor, porque aí ela me ajuda também. Então, vou encerrar o vídeo hoje. Que eu fiz? Ah, eu acabei comendo cachorro quente, que tem na pracinha daqui do centro da minha cidade, comi. E aí eu voltei agora, então foi isso. Eu comi um pouquinho o gyoza, aí depois eu fui lá e comi um cachorro quente. Mas tá ótimo, meu dia hoje foi maravilhoso, meu primeiro dia de férias, foi melhor do que eu imaginava, né, porque caramba, passei bastante hoje, e dormi bastante também à tarde. Então é isso, gente, se vocês gostaram, deixa o like, não se esqueça de se inscrever no canal, tem vídeo toda quarta e sábado, e nessas férias, quando der, eu vou postando vídeos extras. Eu estava pensando em fazer vídeo toda segunda, quarta e sexta, mas eu vou ver certinho, se for começar, vai ser semana que vem. Do dia 4, né, de julho. E é isso. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Até a próxima e tchau!